Salve galera, fim de tarde aqui na roça, fogueirinha tá acesa ali, já preparei um braseiro e vou fazer aqui um prato clássico na versão grelhada, rústica aí, né? Daquele jeito prático e eficiente que nós curte, né? Qual que é o rango de hoje? Estrogonofe grelhado. Cutelinho aqui, frigideirinha e os ingredientes aqui são cogumelo champignon, temperos no geral. Já já eu mostro melhor o curry, uma manteiguinha, creme de leite, batata pré-cozida e um franguinho aqui, ó, já temperado. Tempero básico, sal, pimenta do reino, um açafrãozinho em pó aí e só. Então a gente vai começar aqui, ó, com a batata. Vamos cortar ela aqui assim, ó, naquele formatinho de batata rústica. Batata com casca mesmo, viu galera? E aquela pré-cozida de leve, bem al dente mesmo, só para agilizar um pouco. Vai temperar as batatas aqui com sal, uma pitada legal de sal, que batata é foda de pegar o sal, né? Chimichurri, aqui um chimichurri com pimenta, legal. E tomilho com erva doce, mais um negócio aí, eu que fiz esse temperinho. Dá uma misturada aí nelas, no tempero, e leva pra brasa. E a brasinha ali, ó, tipo um braseiro de churrasqueira mesmo, saca? Só no carvãozinho mesmo. Batatinha ali. Se quiser dar mais uma ajeitada no tempero aí no frango, ó. Pimentinha do reino, ó. Joga o franguinho ali também. Já vai grelhando ali legal, ó. Hoje a gente quer uma grelha lenta, quase uma defumação, cara. Deixa os bagulho grelhando lá. Enquanto isso, sapeca aquela gelada. E curte o momento. E de tempo em tempo, vai dando uma conferida ali. Virando, ó, as batatinhas e os frangos, né? E aí você vai chegando as batatinhas que estão boas pro canto. Abre um espaço ali na grelha, ó, que você vai precisar para frigideirinha, ó. O que você vai fazer aqui? Tasca aí pedaço de manteiga legal. Leva pro cantinho ali, ó, da grelha. Vem com cogumelo. Pega aí uns cogumelos de tamanho legal. Se eles misturar com esse temperinho que tá na tábua aqui, não tem problema, ó. E aí você pega eles e coloca na grelha também. Então olha ali, agora a gente tem batatinha no canto, filé de frango grelhando, cogumelo grelhando e a manteiga derretendo ali na beirada da grelha, certo? Então olha lá, deu uma grelhadinha no cogumelo, tira eles, corta aí, sei lá, 3 fatiazinhas assim, mais grossa, ó. Tem uns cogumelos aqui, tamanho legal, hein? Ó, vai pegar manteiguinha derretida, certo? Pegou os cogumelos, taca na manteiguinha, creme de leite, uma caixinha aí de creme de leite normal. Esse é o molho do estrogonofe. Vai vir aqui, ó, mostarda em pó e curry. Em vez de ketchup e mostarda, você vai usar essas duas coisas. Se quiser dar uma acertada no sal e pimenta do reino. Chegou o franguinho pro lado, ó, que ele já tá esturricando ali, ó. Bota a frigideirinha lá no meio e mexe o molhinho ali. Confere o tempero, tá da hora. Enquanto o molhinho vai dando uma chegada ali, vamos preparando o prato, ó. Umas batatinhas. Pegou um filé de frango aqui, ó. O que a gente vai fazer? Vai cortar ele em tiras. E tem dois jeitos de fazer esse prato. O primeiro é juntando essas tirinhas de frango naquele molho. E o segundo, é o jeito que eu vou fazer hoje, é colocando o frango no prato e o molho por cima. Ó, montou o pratinho aqui. Vem com o molhinho. Olha isso. E despeja por cima aqui. Bastante cogumelo. Deixa o molho ali apurando.
E tá pronto esse prato aqui. Vai ter arroz? Não vai ter arroz, mano. Arroz no acampamento dá um trampo. O que eu indicaria aí pra acompanhar é um cuscuz marroquino no lugar do arroz. E aí fechou. E ó, se liga. Mano, que tempero. Batatinha aqui. Muito bom. No ponto. Então, galera, esse aí foi o prato de hoje. Minha versão aí do estrogonofe rústico grelhado aí. Ó. Batata rústica, frango e cogumelo grelhado. E um molhinho aí na base do creme de leite, temperos. Falta mais nada. Fechou. Até mais. Até o próximo vídeo aí. Valeu. Fiquem na fé.